E o Top Dicas de hoje está bem interessante, meus amigos. Hoje nós vamos aprender a como tirar o barulho do limpador de para-brisa. Muitas vezes, meus amigos, compramos o limpador de para-brisa novo. No entanto, na hora que colocamos no carro e que vamos usar, ele acaba fazendo um barulho esquisito. Um barulho que vocês vão ver agora no vídeo. E olha só, pessoal. Joga água no limpador. Funciona. E olha só, pessoal, que barulho horrível. Eu vou aproximar para vocês verem. E olha só, pessoal, que barulho horrível. Só que esse limpador de para-brisa, meu amigo, ele é novo. Por que então que acontece esse barulho? Muito bem, meus queridos, no vídeo de hoje eu vou explicar para vocês como está arrumando esse barulho horrível que acontece no seu carro. Muito bem, pessoal, bora pro vídeo. Bom, pessoal, o que acontece é basicamente o seguinte. Esse limpador de para-brisa aqui, ó, eu vou erguer ele. Você pode ver, eu vou tirar aqui para vocês verem. Essa parte do limpador de para-brisa, meu amigo, ela tem que ficar reta no vidro, do jeito que vocês estão vendo aqui, olha. Se ela ficar um pouco torta, ou para cima, ou para baixo, olha o que acontece, pessoal, olha só. Se eu for colocar o limpador de para-brisa assim, olha, nessa maneira, olha o que acontece, olha. Vai fazer esse barulho horrível que vocês estão vendo aqui no vidro. Isso acontece, meu amigo, basicamente porque o limpador ele tem que ficar reto no vidro, dessa maneira aqui, pessoal. Ele não pode ficar nem para cima e nem para baixo. Então a dica é, você pode ver aqui o cabinho, olha, olha como é que ele está um pouco torto, olha. Eu vou dar um zoom aqui para vocês verem. E olha só, pessoal. Vocês estão percebendo o cabo aqui? Ele está um pouco torto. Então, o que nós vamos fazer para poder melhorar esse barulho? Muito bem, meus queridos. Nós vamos fazer o seguinte, pessoal. Nós vamos pegar um alicate e vamos desentortar, pessoal, essa parte que vocês estão vendo aqui no vídeo. Vamos arrumar ele para ele ficar reto aqui no vídeo. Para isso, meus amigos, nós precisamos de um alicate. Somente de um alicate ou uma chave que você possa desentortar aqui o braço do veículo. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês como é que vocês vão fazer. Então, pessoal, nós vamos pegar aqui, ó, um alicate como esse. Nós vamos desentortar esse braço aqui, pessoal. Olha só, dessa maneira. Agora aproxima bem a câmera aqui para mostrar. Olha, pessoal, olha aqui, tá vendo como é que o braço ficou? Ele ficou retinho com o vidro, pessoal. Com isso, vai acabar aquele barulho que está fazendo. Por quê? Porque agora o braço não está mais torto. Agora, pessoal, nós vamos colocar a paleta aqui e vamos mostrar para vocês como é que vai acabar o barulho. Bom, pessoal, agora nós vamos fazer o teste final para ver se está com aquele barulho chato ainda. Vamos lá então, vamos fazer o teste. E olha só, pessoal, acabou aquele barulho chato que estava incomodando, aquele barulho irritante que quando você funcionava, ele acabava fazendo aquele barulho chato. Joga mais água uma vez e funciona de novo. Funciona. Olha só, pessoal, que maciez que ficou nosso limpador de para-brisa. Então, meu amigo, se você gostou dessa dica, já compartilhe esse vídeo com seus amigos para que nós possamos fazer esse canal estar crescendo ainda mais. Esse é o Top Dicas de hoje. Um abraço a todos, fique com Deus e até a próxima.